Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou preparar uma salada de abobrinha e vou mostrar para vocês uma dica que eu adoro, uma dica ótima, como cozinhar os legumes no vapor, tá? Aqui eu já lavei a abobrinha, são duas abobrinhas, média e uma pequena. Aí eu vou cortar ela e vou mostrar para vocês como eu vou cozinhar. Aqui eu já cortei, olha. O tamanho, você que vê o tamanho, né? O formato que você vai querer para fazer a salada, tá? E aqui eu vou cozinhar no vapor. Então, gente, se você usa a cuscuzeira só para fazer cuscuz, vou mostrar para vocês que dá para cozinhar legumes na cuscuzeira. Olha que maravilha! E não perde os nutrientes dos legumes. Você pode cozinhar o que você quiser. Hoje eu vou fazer só abobrinha, mas você pode cozinhar cenoura, batata, brócolis, várias coisas, tá? Então é uma dica ótima. Aqui eu já coloquei a água na cuscuzeira, tá? E aqui é só colocar a abobrinha ou os legumes que você quiser. Pode pôr tudo junto também, batata com cenoura, dá muito certo. Coloca nos cantinhos assim para você tirar o que cozinhar primeiro, tá? Gente, é mais rápido cozinhar no vapor do que diretamente na água. E o sabor fica ótimo porque não perde os nutrientes, né? Então é uma dica que eu resolvi compartilhar com vocês, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aqui é só ligar o fogo, colocar a tampa e deixar cozinhar. Passar alguns minutos, uns 10 minutinhos, tá? Você olha, espeta um garfinho ou uma faquinha. Se tiver macio, do jeito que você quer, é só você desligar o fogo e tirar os legumes. Não é maravilhosa essa dica, gente? Fala pra mim se você gostou. E me conta aí se você já fez legumes no, na cuscuzeira, tá? Olha que maravilha! E aqui já está cozinhando, já está no ponto, olha. Já está quase no ponto aqui de tirar, porque para salada não pode cozinhar muito. Na cuscuzeira você também pode esquentar arroz no vapor, fica ótimo, viu? Olha, já cozinhou, agora é só tirar, deixar esfriar e temperar essa abobrinha que fica deliciosa. 10 minutinhos e tá cozida as abobrinhas. Muito rápido e ela fica verdinha, não fica aguada, fica ótima. Aqui é só desligar o fogo e vou tirar aqui, eu já mostro para vocês, tá? Olha, gente, aqui está. Eu vou colocar cebola, você pode colocar, temperar a gosto. Aqui eu vou colocar azeite, cebola, sal. Tirei toda, deu essa porção aqui. E é temperar a gosto. Você pode colocar cheiro verde, o que você quiser temperar. Coloca limão, coloca para gelar e fica uma salada maravilhosa. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Se gostou desse vídeo rápido e uma dica ótima, clica aí no gostei, que eu vou adorar receber sua mensagem, tá? Escreva aí nos comentários. E um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, gente. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui e muito obrigado vocês que estão sempre aqui comigo. Agora eu vou degustar essa salada deliciosa.